Carlinho, veja lá em você, as minhas compras chegaram. Aí compra, viu? Comprasse o quê, criatura? Foram dois shorts. É short, é? Eu sei. Eu não comprei vestido. Vestido no calor desse. Calor de quê? Tô vendo calor nenhum não, tô morrendo de frio. E se quiser resfriar, compra um ventilador, não um short não. Tem demais um short. Exatamente, minha filha, não tem nada demais. Tem de menos. Short hoje é normal, homem. Normal, homem. Eu confesso que os de tia Carminha eu achei um pouquinho curto. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso aí? O senhor achou curto ou não? Isso é o quê? É piada, é? Isso tu tá me perguntando é o quê? Tu quer testar minha paciência, é? Porque aí só tem o zíper e os pelos do lado. As porcaria que tu comprou. É do tamanho desse daí, não? Não, né, pai? É menor. O quê? O meu é um pouquinho maior. Como é que é um pouquinho maior? Que aí não tem nada. Um pouquinho maior? De nada. É quase nada. Eita, pai, não é tão curto assim, não. É uma febre do PCV. Minha filha, isso aí não segura, nem catinga. Nem catinga essa porcaria segura. Eu não consegui pagar as contas, não. Por quê? Não tem aquela porta que gira, que apita na entrada do banco, que fica um guarda? Toda vez que eu ia entrar, apitava. O guarda disse, tira a camisa, eu tirei. Apitava. Ele tira o cinto, eu tirei, apitava. Tira o short, apitava. Eu tirei tudo, fiquei só de cueca, Bilu. Não acredito, não. Dentro do banco, quase morro de vergonha. E não consegui pagar, não. E era o quê? Eu não sei, não, porque apitava. Eu de cueca e apitava. Tu já olhou a tua chinela, Marconi? Que chinela? Que chinela? Chinela, Marconi. O que é que tem minha chinela? O prego na chinela. Tu não ia entrar nunca no banco, Marconi. Eu não entrei por causa disso, Bilu. Por causa disso. Ah, pois tu me deu. Vou pagar mais conta, não. Se eu não posso entrar no banco com os pregos na cidade, eu não vou mais, não. Gente, tome muito cuidado, viu? Que estão levando gente feia na rua. Eu só não me levaram porque eu corri. O senhor e mãe se conheceram como? Na escola. Sim, rolou o quê? Rolou o quê, menina? Como foi que aconteceu? O primeiro contato, pai, uma primeira conversa. Ela, com a servergonheza dela e a artimanha, mandando bilhete. E o senhor? Eu li o bilhete. Pai, mas e aí, o senhor escreveu de volta pra ela outro bilhete? E aí, eu ia estar escrevendo. Eu estudava na mesma sala, do lado da cadeira dela, ia estar escrevendo bilhete. Se quisesse falar, eu falava alguma coisa pra ela. O senhor é muito insensível, viu, Virgem Maria? E depois do bilhete? Veio outro bilhete. E depois? Um terceiro bilhete. E depois? Aí eu perdi a paciência, fui falar com ela e perguntei se ela trabalhava no correio pra estar enviando as coisas pros outros. Virgem Maria, e depois dessa fase aí do bilhete, aconteceu o quê? Chamei ela pra ir pra uma sorveteria. E ela foi? Não. E ela não tava mandando o bilhete? Pra você ver como sua mãe é pirada. Sim, aí ela negou. E depois? Negou a segunda. Depois? Negou a terceira. Virgem Maria, sim, aí ficou como? Eu peguei a paciência, fui até ela e perguntei se ela tava bestando. Porque ela, o inferno da desgrama, me envia bilhete. Eu chamo pra tomar um sorvete, não quer? Perguntei se ela tava com alguma doidura na cabeça. Sim, aí ela? Ela disse que não gostava de sorvete, não. Mãinha não gostava de sorvete. Era mentira dessa lambaia. Ô, gente, vocês estão perdendo a noção? E eu fui entrar no motel, a seguidora me reconheceu, a seguidora recepcionista, me reconhece e falaria... Gente, eu tinha falado pro cara que eu nunca tinha ido lá. Não deu explicar. Sim, como é, mãe, casar com pobre? Não, casar com pobre é desafiar a matemática. É dividir nada pra dois. Alô? Alô, boa tarde. Boa tarde. Consultório com o Ginaldo Cabral da Silva. Quem gostaria? Meu nome é Tatiane e falo em nome do Banco Santander. Banco Santander? Não conheço ninguém não, isso. Do Banco Santander, não. Isso, a gente está tentando entrar em contato com o senhor, não com alguém do Banco Santander. Meu Deus do céu, quando eu quiser procurar o banco, eu sei onde é. Na minha cidade tem logo três. Não precisa ligar para mim, não. Tem que ligar para a pessoa que a senhora conhece. Ou que conhece a senhora. Vai ligar para a pessoa que nem conhece. A gente está entrando em contato com o senhor oferecendo um cartão de crédito. Primeiro, eu já tenho que perguntar se eu tenho condição de pagar. Antes da senhora me oferecer um cartão, a senhora tem que perguntar assim, seu Ginaldo, aí, boa tarde, é ele. O senhor pode pagar o cartão de crédito para a gente lidar, pode pagar a fatura, aí eu posso falar, minha senhora. Ginaldo, só gostaria de oferecer o benefício que você está dando. Meu, que benefício, que eu vejo, que benefício ele vai me dar, que eu tenho que comprar e pagar. Tudo que compra, paga, não é benefício, é normal. Agora, se a senhora achar assim, olha, eu vou lhe dar um cartão. Ah, o débito vai ser na minha conta. Aí eu mande dois, que eu vou dar um pra minha esposa de presente. Mas aí eu vou comprar sem problema. Porque eu gosto de comprar, eu sou meio rico pra pagar. Reginaldo, infelizmente eu não tenho como continuar com o seu senhor, mas muito obrigado pela atenção e uma boa tarde. Igualmente, moço, precisando é só ligar pra gente conversar. Ô, Ismael, e aí, Ismael? Deposita, meu nego, essa desgraça, véi. Deposita, rapaz, que eu vou aí, velho. Se eu ir aí, velho, eu não quero mais dinheiro, não, viu? Eu quero lhe fazer o mar. Você não deposita nada pra mim, essa desgraça, meu amigo. Porque você pegou dinheiro junto na minha mão, velho. Eu quero a minha desgraça, meu amigo, viu? Eu tô atrás de quem? Eu não tô lhe pedindo esmola, não, velho. Manda essa desgraça pra esse dinheiro aí, rapaz. Viu?
Rapaz, eu tava olhando aqui. O sintoma do Covid é a mesma coisa de quando sua mulher pega seu celular desbloqueado. Dá falta de ar, dor de barriga, a cabeça dói. E quando ela pergunta, quem é essa mulher aqui na foto? Aí começa a tosse seca.